Olha, eu pretendo ser candidato à prefeitura no ano que vem. Estou buscando construir uma frente de partidos mais ampla possível no campo progressista. O diálogo com o PT tem avançado bastante nas últimas semanas. Tenho conversado com o presidente municipal, Laércio Ribeiro, com o Kiko Seleguin, que é o presidente estadual do PT, com a presidenta Gleisi Hoffmann. Que desde o princípio, do momento em que nós firmamos o acordo, tem sido uma grande parceira. Tenho conversado com parlamentares do PT e a perspectiva, eu acredito, é que dentro de um mês, dia 5 de agosto, o PT vai ter um momento de definição, que é o Congresso dos Zonais, onde une a militância toda do partido na cidade. E eu acredito que nós já vamos caminhar para consolidar essa aliança com o PT, com o PCdoB, com o PV, com a Rede. Vamos buscar construir, para além dessas duas federações, né, a Federação Pessoal Rede, a Federação PT, PCdoB e PV, com Solidariedade, com o PDT, com o Avante, com um conjunto de partidos, que inclusive a maior parte deles foram a base de sustentação da candidatura do Lula ano passado para derrotar o Bolsonaro, para que a gente consiga virar esse jogo em São Paulo. Não é possível. Cidade mais rica do Brasil e da América Latina está nesse nível de caos, de abandono. E além do que, o prefeito agora resolveu se juntar com Bolsonaro, né? Dia sim, outro também, ele está lá pedindo a bênção do Bolsonaro no escritório do PL em Brasília. No caso da reforma tributária, foi vergonhoso, né? Foi pedir orientação para o Jair Bolsonaro de como ele ia se posicionar, o prefeito da maior cidade do país, né? Ou seja, o estado que está São Paulo, não é nem preciso insistir muito aqui, porque quem vive em São Paulo, quem mora em São Paulo, tá vendo isso todos os dias. Inclusive do ponto de vista de metas. Esses dias, o pessoal brincava, né? E tentava atacar a Dilma por aquela brincadeira que a Dilma fez de que não vamos botar meta, mas se cumprir, a gente dobra a meta. O prefeito de São Paulo é o inverso. Como não cumpriram as metas de cumprimento da cidade, ele anulou as metas, ele acabou com a gente.